Você aceita esse serviço do meu partido? Eu disse com uma condição, com várias condições. É, primeiramente, você tem que provar para mim e para a população que você tem feito trabalho em várias comunidades. Ele disse, começo logo por a sua comunidade. O que precisa aqui nessa sua comunidade? Ele disse, o abastecimento de água, juntamente com o apoio dele, de mim e da população em geral, cavamos o poço. Tá lá. O pessoal criticaram, já